Iris Vitória, em Pernambuco. Estamos de volta já? É no instante, rapaz. A gente fica batendo um papinho aqui com os nossos telespec, né? Através das redes sociais, através do nosso Facebook. E a gente fica conversando. É bem interessante. Aqui a Caroline Moraes, em Recife. Cícero Kelly Chagas, em São Paulo. A xícara está na minha mão, a minha paniquete, a minha cigarete, a cara de quenguete, que não pega, mas vai, solta isso aí, vai. A Felipe Tales, Tidinha Oliveira, eu tenho um filho, não trato, né? Douglas Allan, Wilzinho, Anne Papaléu, do Pará, e Jéssica Kevlin. No outro intervalo eu falo mais com vocês, viu? No outro intervalo. Sabe como é que faz de participar? TV Ponta Verde, SBT. Ainda dá tempo de participar do sorteio dos ingressos para o show dos fenômenos. A TV Ponta Verde continua sorteando diariamente no Instagram, TV Ponta Verde Oficial, 2 pares de convites para o show do ano. Não perde não, olha. Kátia Silene, Valquíria, Eliane, Batista Lima, as vozes que marcaram a geração do forró. Sim, os fenômenos juntos. É só seguir as regras, tá? Só seguir as regras. Ei, deixa eu falar de coisa bacana. Primavera de super ofertas na Farmácia Permanente. Sim, promoções para toda a família. Tudo em até 6 vezes sem juros. Gostou? Vamos ver. Fralda Pompom Leve 4, pague 3, 6 de 11,49. Fralda Geriátrica Tena Comfort Leve 4, pague 3, 6 de 8,49. Desodorante Nive Aerosol Leve 3, pague 2, 29,90. Ninho Fases 1 mais 800 gramas, 23,49. Sabonete líquido íntimo Linde, 12,90. E tem mais. A Permanente preparou mais ofertas com preços imbatíveis, válidas só até sábado. Aproveite. Tem fralda Pampers, mega pacotão, R$39,90. Tem desodorante Rexona, você leva 2 por R$19,99. Desodorante Dove Aerosol, olha ele aqui. Tá? Você paga 3, só leva 2. Sabe quanto? R$40,58. Você paga 2, leva 3, não é isso? Você paga 2, leva 3. Paga 2, leva 3. Sabe quanto? R$40,58. Farmácia Permanente, é por você, tá? O vídeo do menino dirigindo o carro na cidade de Mamanguape, na Paraíba, continua repercutindo em todo o Brasil. Há um segundo vídeo onde o garoto aparece dirigindo esse veículo ao lado da mãe. É isso mesmo, Dani? A mãe dele estava presente, Dani? Então ela é conivente, Dani. Ela é mais que responsável ou irresponsável de fazer isso. A repórter Juliana Teixeira, da TV Manaíra. Vamos para Paraíba, direto. No vídeo, o menino de apenas 10 anos de idade aparece dirigindo o carro enquanto grava imagens com um celular, canta e xinga policiais que estão em uma viatura na frente do veículo. O carro que o menino dirige é da vice-prefeita da cidade de Mamanguape, Baby Helenita. A criança é o filho dela. O vídeo que foi gravado pela própria criança de 10 anos que dirigia o carro junto com um amigo foi gravado aqui nessa avenida, que é uma das principais da cidade de Mamanguape. Entre os moradores do município, que fica a 55 quilômetros da capital João Pessoa, o vídeo não causou surpresa. Mesmo assim, foi o principal comentário nas rodas de conversa entre os moradores da cidade, que tem quase 45 mil habitantes. Eles pedem punição aos responsáveis. A vice-prefeita de Mamanguape, Baby Helenita, que é do PRTB, foi até a companhia de polícia da cidade, acompanhada do filho. Prestou esclarecimentos e conversou com o major da Polícia Militar. Segundo ela, o filho aprendeu a dirigir sozinho, mas não tinha autorização para pegar o carro dela. Ele pegou esse carro escondido, né? Eu não estava em casa, o motorista chegou e deixou a chave dentro de casa. A senhora já tinha, sabia que ele sabia dirigir? Ele já tinha visto ele dirigindo em outras ocasiões? Não, sim, eu sei que ele dirige, ele aprendeu a dirigir sozinho, até porque isso é um carro automático, né? Nós temos uma granja e meu filho sempre, ele brinca lá no pátio mesmo, mas assim, de sair nas ruas, isso aí eu nunca soube, né? E fiquei muito constrangida hoje quando me deparei com esse vídeo. Baby Helenita pediu desculpas e disse que não orientou o filho a ter atitudes de desrespeito contra a polícia. Apesar de não admitir que sabia que o filho dirigia, neste vídeo postado em uma rede social da própria vice-prefeita, o filho aparece conduzindo o carro de luxo ao lado da mãe. Eu não comungo com essas atitudes, né? Eu sou uma pessoa pública, mas estou aqui me retratando como mãe
né, como uma cidadã mamanguapense, e dizer que o que mais me entristeceu, o que mais me emocionou, o que mais me deixou cabisbaixo foi o fato de ter atacado a Polícia Militar, né, essa entidade tão competente dentro da minha cidade, dentro de toda a Paraíba, e dizer que estou aqui para me retratar como mãe, né, não como vice-prefeita, como uma pessoa política, mas para pedir perdão à sociedade por um erro do meu filho, né, menor. Peraí, Paninho. Olha, eu vou falar de Narciso, eu vou continuar esse assunto em um minuto. Eu vou continuar com esse assunto em um minuto, tá? Em um minuto. Não vai ficar, barato, não. Não vamos fazer o povo de besta, não. Ô, senhora prefeita, é vice, né? Senhora vice-prefeita, não vai me fazer de besta, não. Não vai fazer o Brasil de besta, não, tá? Já eu vou conversar com a senhora. Pedrinho, você tá bem? Vamos fechar a semana topada. Hoje é sexta-feira, meu amigo. Bora. Panela de pressão, Panelux. 4,5 litros. Cozinha até pedra. Com certeza. Quanto? Só R$ 27,99. R$ 27,99. Exatamente. Travesseiro com fibra de silicone. Olha que delícia, que maravilha. Bota a cabeça, de volta normal. Bota a cabeça aí, é? Você vai dormir. Muito bem. Bota aqui. Podia nos seus pés, né? Vamos lá. Travesseiro, gente, aproveita hoje, R$ 9,99 hoje. E olha aqui, gente. São sete peças. Sete peças. Vem seis copos com a jarra. Preços imbatíveis. Muito bom. Só R$ 25,99. 25? Exatamente. E R$ 25,99. E no... e muito bem. Vira muito bem. Aqui. Vai nessa caixinha. Com certeza. Para presentinho. Exatamente. Que legalzinho. Sete peças por apenas R$ 25,99. Para encerrar a semana. Lindas toalhas de banho. Gente, camisa estampada. Quanto, Pedrinho? 100% algodão. Quanto, Pedrinho? R$ 5,99. R$ 5,99. Só R$ 5,99. 5,99. 100% algodão. Aproveita. Sim. Ei, tá liso. Relaxa, o Pedrinho resolve. 40 dias pra começar exatamente a pagar. Exatamente. O preço é à vista, não aumenta nada não, tá? Por isso que eu digo é Narciso. Enxovais. Mais barato impossível. Com certeza. Boa semana pra você. Bom final de semana. Deus te abençoe. Senhoras e senhores, os vídeos estão no ponto? Coloca, a vice-prefeita disse, não solta agora não, espera um pouquinho. A vice-prefeita falou que não sabia que o filho dirigia, ela não permitia que o filho dirigia sozinho. Ela disse que sabia, né? Ela disse, olha, eu sabia que meu filho dirigia, nós temos uma granja lá, um sítio e tal, ele aprendeu muito cedo a dirigir. Imagine, se com 10 anos o menino está dirigindo na cidade, esse menino deve ter saído da maternidade dirigindo. 10 anos de idade. Aí ela disse que não concorda. Eu não aceito, não topo, não comungo. Foram as palavras delas. Eu não comungo. Mostra aí. Mostra em tela cheia. Põe em tela cheia. Olha quem é que está no lado do banco do passageiro. Olha quem é que está dirigindo. Olha quem é que está dirigindo. Esse Instagram é o dela, viu? Babi Helenita, é isso? Babi Helenita, esse é o Instagram dela. O Brasil deveria ir lá dizer assim, a senhora não comunga não, esse é o aniversário dela. Mas sabe o que, é que ela vai alegar ainda? Era dentro da granja. Era dentro da granja, aí a granja não tem problema, né? Aí eu te pergunto, esse garoto vai crescer com que formação? Filha da prefeita, da vice-prefeita, já nasce com imunidade parlamentar. Esse menino já nasceu com imunidade parlamentar. Esse menino estava tirando onda com a cara da Polícia Militar. É porque eu não posso mostrar o vídeo que ele chama os policiais aqui, não. Eu não posso mostrar, o horário não permite mostrar o áudio e o vídeo do que é que esse menino fala para os policiais. Não é isso, Magia? O vídeo completo, ele chama os caras de... Eu vou traduzir bonitinho, bundão, para não chamar outra coisa. Bundão, com os policiais. É esse garoto que você está vendo aí. Filho da vice-prefeita. Aí eu te pergunto, e se esse garoto atropela e mata alguém? Bota aí, eles cantando o PT, olha aí. 10 anos de idade. 10 anos de idade. A cidade já está acostumada, não pode fazer nada não. Quem é que vai discutir com o povo rico da cidade? Você imagine uma cidade pequena, onde quem manda é o político, onde quem manda é a vice-prefeita, a prefeita. O povo tem medo disso aí. Deixa o áudio aberto, Teninho. Deixa o áudio. Eles estão tirando onda. Eles estão tirando onda, eles estão perseguindo um carro da polícia, dizendo, e aí, seus otários? E aí, seus bundão? Estão tirando onda com a cara da polícia.
Mas a mãe não estava lá, Siqueira. Criança faz isso, criança cega. Eu concordo com você. Eu concordo com você. Criança cega. A gente é a última a saber. Pai e mãe é a última a saber. Eu concordo com você. Siqueira, você tá crucificando a vice-prefeita. Eu só quero dizer o seguinte. A cena que acabou com o discurso da prefeita foi ela no banco de carona e o menino dirigindo. Vamos encerrar esse assunto? Se você acha bonito, esse foi o mau exemplo que a vice-prefeita deu. A senhora pecou. A senhora disse que não comungava e a senhora pecou. Pense direitinho nas suas próximas palavras, viu, vice-prefeita? Vamos falar de coisa boa? Imagine um café bem feito, gostoso e com um aroma irresistível. Imaginou? Então, esse é o café. Sim, senhoras e senhores, café Coringa. Preparou para mim, meu amor? Preparou, sim, muito bem. Um sabor forte, marcante, feito para os paladares mais exigentes. Escolha entre nossos vários tipos de café. Do mais suave ao mais forte, café Coringa. Forte e apaixonante, como o povo nordestino. Café Coringa, venha conhecer esse sabor. Durante a reunião, antes do almoço, pós do almoço, café cabe em qualquer hora, em qualquer lugar. Júlia, aceita um café? Antes de jornal, né? Também, né? Eu sou viciado em café, viciado em café. Coringa, lógico, né? Coringa. Vereador do município de Piranhas sofre traumatismo craniano após capotar veículo na L-220. Nós vamos agora com as informações do portal 7 Segundos. Ângelo Farias, boa tarde. Alô, você, Siqueira Júnior, boa tarde a você, aos amigos do Plantão Alagoas. Voltamos com essa informação, sim, de um vereador que sofreu um grave acidente na madrugada de hoje no distrito de Piau, que fica em Piranhas, na rodovia L-220. De acordo com informações iniciais, ele perdeu o controle do veículo e capotou. Nós recebemos imagens do veículo e mostra que ficou parcialmente destruído. Diante desta gravidade, ele foi socorrido por ambulância até o município de Santana do Ipanema, onde lá foi entubado e encontra-se entubado ainda. De acordo com o hospital que fica na cidade de Santana do Ipanema, ele teve traumatismo craniano, uma colisão muito forte, uma pancada muito forte que ele sofreu também na cabeça. O vereador foi identificado como Cleiton Barros, conhecido como Cleito de Xoxó, foi um dos mais votados no município de Piranhas. O estado dele é considerado grave diante deste acidente. Olha, uma tentativa de assalto acabou mal para o bandido. Esse fato aconteceu ontem em Penedo. No momento que ele tentava praticar um assalto num estabelecimento comercial e tentar fugir, acabou se dando mal porque a moto dele não funcionou. É isso mesmo. As informações que nós recebemos que ele estava portando essa pistola de modelo proibido no Brasil e ele é um garoto, né, um menor de idade. Ele tentou assaltar um salão de beleza que fica na rua São José, no centro da cidade de Penedo, localizado no Baixo São Francisco. Ele anunciou o assalto para os funcionários e clientes, apresentando esse simulacro de arma de fogo que utilizou aí para a ação do assalto. E quando ele tentou fugir, acabou se dando mal porque a motocicleta não funcionou. Ele acabou sendo rendido por populares e aí tomou umas pancadinhas, né, aquela surra tradicional que a população não está perdoando, e a polícia chegou e conseguiu levá-lo para a delegacia da cidade. Bom, o crime não compensa. São essas informações de hoje aqui dentro do plantão. Para mais é só acessar o 7segundos.com.br, também agora em Maceió. Tenham todos um ótimo final de semana. 7segundos.com.br, Ângelo Farias, muito obrigado. Você que é mulher precisa se prevenir contra a osteoporose, viu? Você sabia que a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos, provoca dores, deformações na coluna e é uma das principais fraturas? Sim, por isso você não pode tomar qualquer cálcio que te recomendo ou não. Não é assim, não. Para prevenir a osteoporose, eu recomendo o calcitran. Sabe por quê? Você vai ver comigo. Eu tinha muitas dores na coluna, na lombar. E quando eu fui ao médico, ele disse que eu estava com osteoporose. Comecei a tomar calcitran. Hoje estou bem disposta, não sinto mais dor nenhuma, até voltei para a academia. Calcitran é maravilhoso, funciona mesmo. Viu só? Com apenas um comprimido ao dia de calcitran, você repõe as suas necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Agora, se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, para você, Calcitran MDK. É esse aqui. Milhares de pessoas já se beneficiaram tomando Calcitran. Calcitran, o cálcio certo para não se arrepender depois. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais na rede de farmácias permanente. E se te oferecerem outro, você já tem na ponta da língua, Eduardo, se não quer, vou dar licença, tchau. É Calcitran, não troque, não troque. Volte já. Estamos de volta ao vivo. Olha, o nome do ganhador do par de convites de hoje para o fenômeno do forró, as vozes do forró, é Oscar Dionísio.
fugir. Olá, Oscar Dionísio, você pode vir buscar seus ingressos em horário comercial com um documento com foto, tá? Você vai procurar o Bruno Ramos, ok? Ok. Pessoal, chegou a sexta-feira, né? E na sexta-feira a gente sabe que tem promoção na Paragominas, quer ver? Olha, na Paragominas você vai lucrar muito, porque tem ofertas para você lucrar com preços baixos. Veja as ofertas, válidas somente para hoje e amanhã. Tem lavadora de alta pressão para você lavar a calçada, a varanda, seu carro, sua moto, sabe quanto? Apenas R$ 329,90. A caixa d'água com capacidade para 1.000 litros, você compra por apenas... Ixi, tá bom demais, que preço sensacional. R$ 259,90 apenas. É Paragominas. É a Paragominas facilitando a tua vida. Confira mais ofertas, vamos ver. Tá barato, tá no preço, tá na Paragominas. Porcelanato Tecnogres, tipo A, R$ 32,90. Piso Elizabeth, R$ 19,90. Piso Arielle, tipo A, R$ 13,90. Massa corrida, Diatex, R$ 36,90. Cadeira sem braço, R$ 24,90. Caixa térmica, 34 litros, R$ 69,90. Paragominas, sempre mais barato. Aproveita a gente, lavadora de alta pressão, R$ 329,90. E a caixa d'água, R$ 259,90. Você só encontra na Paragominas. Moradores do Conjunto Santa Maria, na cidade universitária, recebem o projeto de horta e pomar comunitários. Acompanhe. Melhorar a qualidade de vida da população e desenvolver ações de sustentabilidade social. É com esse objetivo que a Prefeitura está desenvolvendo um projeto de criação de pomares e hortas comunitárias na cidade. A gente fez o nosso primeiro pomar do Benedito Bentes, a primeira horta aqui na Jatiúca, e vamos levar lá o Santa Maria, que é um pedido da Associação de Moradores, já que eles fazem inclusive um sopão comunitário, e a gente vai com essa horta, que certamente será muito bem cuidada pelos moradores, vamos auxiliar no próprio sopão. Então são ações importantes. Hoje, infelizmente, a área fica tomada por lixo, por metralha. A gente vai acabar com isso com ação simples e de baixo custo. Então a gente quer estimular e levar mais hortas comunitárias para toda Maceió. Quem mora no Conjunto Santa Maria, no bairro Cidade Universitária, a partir de agora, vai contar com um espaço como este, que antes servia apenas para depositar lixo. Eu cheguei aqui para morar aqui, eu vi essa terra aqui, essa maravilha. Aí eu achei bom plantar um pezinho de fruta, né? Um pezinho de verdura. E aí agora chegou o apoio de vocês, eu fico muito grato, né? Com esse apoio de vocês. E espero que daqui para frente seja só maravilha, porque é muito bom a gente contribuir com a natureza, né? Principalmente quando a gente tem um conjunto desse que está totalmente desmatado e cheio de criança, né? Aí nós pensamos em reflorestar a cidade, porque é muito importante para nós, né? Para a comunidade, a iniciativa é importante e necessária. Essa horta é um sonho, né? Um sonho que começou pelo seu Renildo. E daí a associação, quando viu o trabalho dele, abraçou e quis, junto com ele, fazer algo melhor. Só que condições a gente não tinha, buscamos os órgãos competentes, né? A prefeitura, a SENS. E daí eles nos ajudaram a trazer uma horta comunitária para cá. Hoje em dia, com esse negócio de agrotóxico que tem por aí, né? A gente tem uma horta dessa, com tudo natural, podendo levar para as famílias, para as crianças, para a sua mesa, algo natural, que você produziu, que você viu crescer, não tem nada melhor, né? Muito bom, que projeto bacana, né? Muito bom. Parabéns pela iniciativa. Tem recado do Previda aí, vamos ver. Neste sábado haverá o Recomeçar, um encontro elaborado para as famílias que estão precisando de apoio para entender a ausência de seus entes queridos. Uma equipe de assistentes sociais, terapeutas e psicólogos conduzem este projeto a fim de proporcionar um maior acolhimento às famílias enlutadas. Dezenas de familiares já tiveram a oportunidade de recomeçar. Se este for o seu caso, venha participar. Recomeçar é preciso, neste sábado, às 9 horas, no Previda Farol. Esta atividade é inteiramente gratuita e exclusiva para a família Previda.
Olha, esse que está aí no interior da viatura aqui da Força Tática do BPTRAN é um jovem identificado como Menix Franklin da Silva Amâncio Filho. Ele foi flagrado traficando na feirinha do Tabuleiro. A mãe dele tem uma banca de hortifruti e era exatamente nesse local que ele aproveitava para traficar. Ao ser abordado, a tática do BPTRAN conseguiu localizar com ele já uma certa quantidade de droga. E ao ser questionado, droga e dinheiro, fruto da venda. E ao ser questionado, ele informou que na residência dele tinha mais entorpecente. Então os policiais foram até o local, que é ali no Colina 3, e conseguiram aí apreender o restante do material. Está aqui, olha, essa barra de maconha, o dinheiro que foi apreendido em poder desse jovem, o Menix Franklin da Silva Amâncio Filho. Ele que nasceu em 96 e vai fazer agora, no mês de outubro, 21 anos de idade. A mãe dele tem uma banca de feira e ele uma banca de maconha. Você é um vagabundo safado, rapaz. Você é um vagabundo. Ara! Querido, querida, você na sua casa sabe que para seguir em frente na sua profissão, na sua vida, é preciso trabalhar duro e que não pode parar, né? Também é assim com a Prefeitura de Maceió, que está trabalhando todos os dias para deixar a nossa cidade melhor e pronta para o futuro. São melhorias em diversas áreas e tem obra para tudo que é lado. Quem anda por aí vê, Maceió está trabalhando. Você vai ficar por dentro agora. Vamos ver juntos com a Prefeitura o trabalho que está sendo realizado em Maceió, daqui para seguir em frente? Vamos ver? É agora. Prefeitura trabalha, Maceió segue em frente. A Prefeitura recuperou e já entregou o novo Centro Esportivo de Fernão Velho. A gente joga numa quadra e é um bom paraíso pra gente. Na Forene, as obras de drenagem no acesso ao Ceasa também não param. Melhorou de bom mesmo. E a Força Tarefa segue em frente, recuperando e asfaltando as principais vias da nossa cidade. Prefeitura de Maceió, o trabalho segue em frente. Acabou o programa. Final de semana chegou. Aê! Pessoal, juízo, hein? Juízo, beba com moderação, divirta-se com moderação, porque segunda-feira começa tudo de novo, se Deus permitir. Obrigado pelo carinho, um ótimo final de semana. Divirtam-se. Vambora? Acabou-se!